Oi, meu nome é Daniel. Eu estudo no colégio Girassol. O nome do meu pai é Menezes. Eu que dei a ideia do blog do Dia das Crianças. Todas as crianças eu quero para assistir nosso espetáculo que a gente fez no celular do poeta. Tchau. Tá. A gente fez no celular do